Nesta quinta-feira aconteceu aqui no centro da cidade de Laje o desfile cívico em comemoração ao 7 de setembro. De maneira antecipada, a Secretaria Municipal de Educação, juntamente com o educandário Oliva Araújo, fez um desfile percorrendo as principais ruas de nossa cidade. Aqui agora nós estamos ao lado do secretário municipal de educação, que de maneira coletiva faz esse desfile cívico antecipando aí ao 7 de setembro, né, secretário? Correto, vale lembrar, Valmir, que é um projeto do educandário Oliva Araújo, onde as escolas municipais foram convidadas a participar das escolas aqui da sede. Nós aceitamos aí, abraçamos esse projeto, para a gente já fazer esse resgate, né, da cultura cívica do nosso país. E quem sabe já no próximo ano a gente fazer um evento até maior e melhor do que esse. Foi feita aí uma seleção dos alunos das escolas da rede municipal, né? Bem, na verdade foram assim, cada escola foi convidada a apresentar um pilotão. Então, os diretores, juntamente com os professores funcionários, convidaram alguns alunos para fazer parte desse pilotão e os outros alunos acompanharam. Mas mesmo assim já foi um projeto brilhante do educandário Oliva Araújo, ou é participação da população, a participação de todos os funcionários das escolas, dos professores, da coordenação, ao qual a gente tem que agradecer por abraçar esse projeto e agradecer também aos funcionários e à direção do educandário Oliva Araújo pelo convite que fez às escolas municipais. Exatamente, resgatando o civismo aqui no município de Laje, né, secretário? Justamente isso, que eu acho que é o mais importante, Valmir, é a questão do patriotismo, é uma data cívica importante para o nosso país, que é o 7 de setembro. Como o 7 de setembro, muitos vão viajar e tudo, aproveitando aí o feriado, então a gente resolveu fazer e abraçar esse projeto hoje aqui com esse desfile, né, no dia 5 de setembro, mas acho que valeu a pena. A gente viu aí as pessoas dando parabéns, o orgulho de ver um desfile cívico em nossa cidade, que a gente precisa resgatar isso ainda mais. Ok, então, mais alguma coisa a acrescentar, secretário? Fique à vontade. Bom, me agradecer mesmo a toda a equipe da educação, a todos os professores, todos os funcionários, agradecer aos coordenadores, aos diretores, vice-diretor das escolas, agradecer à população, a toda a equipe aí que ajudou, todo mundo que estava envolvido ou não, né, as pessoas que estavam diretamente envolvidas nesse projeto, é agradecer, sempre estar agradecendo as pessoas e falando sempre que o mais importante é a participação das pessoas, é ver o sorriso, a alegria das pessoas aqui, quando a gente tenta resgatar. Eu acho que a nossa obrigação aqui, Valmir, é resgatar o que é que tem de bom e buscar algo de melhor ainda para o nosso município, que a população de Laje merece isso aí. Muito bom. Estamos aqui ao lado da diretora do educandário Oliva Araújo, que na verdade é promotora do evento e convidou a rede municipal de educação para participar. Qual a avaliação que se faz de um evento como esse, professora? Olha, Valmir, foi muito gratificante, né, esse momento, porque desde o início do ano já havíamos pensado nesse projeto, né, do resgate pelos valores cívicos, morais, né, e nas nossas crianças. E aí começamos a trabalhar na sala de aula e sentimos a necessidade, o desejo de expandirmos esse projeto. E foi daí que convidamos, falamos com o secretário de Educação e ele prontamente abraçou a nossa causa, o nosso projeto, os diretores também, né? No primeiro momento marquei uma reunião com eles, todos se mostraram interessados, até no projeto de levar para suas escolas, viram que era um projeto muito interessante e trabalharam nas salas de aulas. E hoje culminou nisso, né? Nesse desfile lindíssimo, todas as escolas de parabéns, né? Foi a união de todas as escolas e todas as escolas deram o seu melhor. E com isso, quem ganha é Laje, né? Resgatando esses valores cívicos. Durante o percurso, várias pessoas pararam e elogiaram, né, os carros que estavam passando, a iniciativa, né, de Laje está resgatando esses valores que muitas escolas, muitas cidades já deixaram se perder, né? Então esses valores precisam sim ser resgatados. O educandário trabalhou a questão da família, né? Então essa questão precisa sim ser levada a sério neste momento, né? É um momento cívico, mas é um momento onde se faz a cidadania, começa onde? Nas nossas casas. E somos nós pais que precisamos levar essa mensagem de patriotismo para os nossos filhos. Então eu me emociono nem falar desta questão, porque família sim é projeto de Deus. E feliz a nação cujo Deus é o Senhor. E nós temos no educandário essa base, essa força que é levar o Evangelho, né? Aquela paz que Cristo transforma as pessoas. Nós vimos aí a questão da violência, foi abordado no,
no projeto, a questão da natureza precisa ser resgatada, a questão do profissionalismo, né? O profissional precisa ser valorizado. Tudo isso foi abordado no nosso desfile. Então foi um desfile que abordou vários temas e culminou realmente neste momento lindo que vocês todos presenciaram. Algo mais que queira acrescentar, fique à vontade. Gostaria de agradecer, né? Principalmente a Deus, por ter nos dado esse discernimento para fazermos esse projeto tão interessante. Agradecemos a toda a equipe do Educandário que abraçou de coração, né? A Lidiane, a Lenita, não vou falar o nome de todos os professores, mas todas se empenharam, né? A Décio, Renilda, todas se empenharam com o maior carinho, com o maior amor. Viramos noite aí construindo esse projeto. E agradecemos também, o nosso agradecimento todo especial a todos os diretores que abraçaram e fizeram o seu melhor. Não é? Agradeci a todos já, mas mais uma vez eu gostaria de deixar esse agradecimento a todos os diretores e professores das escolas que participaram. A Secretaria Municipal também de Educação, que nos apoiou, o nosso agradecimento. E a você, Valmir, que todos os nossos eventos estão aí fazendo a cobertura e prestigiando, né? Prestigiando com a sua presença. Então, a todos, o nosso agradecimento. A Fábio, né? Também, que foi o nosso locutor aí. O nosso agradecimento aos carros de som, ao pessoal de apoio. Então, nosso agradecimento. Que Deus possa abençoar a nossa nação, o nosso Brasil. Muito bem, essa é mais uma matéria que você confere aqui em nosso site, líder87fm.com.br, em cima da notícia.